E hoje tem estreia, minha gente, aqui na TVE, um filme sobre lideranças femininas indígenas Tupinambá e de outros povos do sul da Bahia, que traz o cotidiano, histórias das protagonistas Cacica, Valdelice e Célia Tupinambá. Hoje tem as indígenas da terra, eu estou aqui com a Deise Porto, a diretora. Boa tarde. Oh. Seja bem-vinda, Deise. Obrigada, muito obrigada. E é um prazer, né, lançar esse filme aqui na TVE Bahia, que já é uma parceria com a TVE Bahia, né? Desde a sua realização, a gente acompanhou essas duas mulheres incríveis, que são muito inspiradoras, e conhecer um pouco, né, da trajetória delas ao longo, especialmente de dois momentos muito importantes para seus povos. E é muito importante para a gente, para todo mundo, né, que tem essa oportunidade de conhecer um pouco dessa luta e da trajetória dessas mulheres. Então me conta um pouquinho mais, né? Sem muito spoiler, porque você vai poder acompanhar hoje às 8 da noite aqui na tela da TV Pública da Bahia, mas me conta um pouco sobre esse filme. Uhum. Então, a gente acompanhou um pouco da trajetória dessas mulheres, uhum, né? E aí escolhemos dois momentos especiais, um de cada uma delas. A gente acompanhou essas mulheres durante a caminhada do Tupinambá, que foi lá na aldeia Olivença, né? A Cacica Valdelice é uma das organizadoras. E a gente teve também, acompanhou a farinhada Tupinambá, que acontece na Serra do Padeiro, que é a aldeia de Célia. E, além disso, a gente acompanhou elas durante a marcha das mulheres indígenas. Então, assim, conhecer um pouco da trajetória delas, que foram presas, que tiveram toda uma ação que é muito importante da luta pela terra. A terra está num lugar central de toda a trajetória, de toda a significância, né, indígena, da cosmovisão indígena. Então, a gente está no mês, né, de abril, claro, que é um mês indígena, e é muito importante que todas e todos saibamos um pouco mais sobre esse universo de mulheres para compreender e reverenciar. A gente tem muita coisa a aprender, especialmente agora, todas as questões socioambientais que a gente está vivendo, para esses povos, que são os povos originários, as questões ambientais são muito importantes, estão muito ligados à existência deles, é uma forma cultural muito intrínseca, assim. Então, para a gente foi um grande aprendizado. Inclusive, um aprendizado no sentido dos feminismos, porque uma visão feminista comunitária dessas mulheres. No movimento indígena como um todo, no Brasil, as mulheres têm um papel de muito destaque. Muito matriarcal, né? Muito matriarcal. Então, é muito aprendizado e a gente precisa reverenciar. A gente está vendo, inclusive, imagens aí, enquanto a Deise está falando, né? Deise, confirma para mim, é um formato doc, né? Um documentário. Inclusive, a gente tem notado que tem crescido bastante, porque eu acho que é interessante, porque é a construção das próprias narrativas dessas mulheres, né? Elas que contam essas histórias, e vocês, obviamente, estão lá dirigindo, gravando, mas registrando a partir do ponto de vista delas, não é isso? Sim, perfeitamente. A gente é um documentário que usa muito do recurso da observação. Uhum. A direção é minha e de Joana Brandão, que é pesquisadora indígena. Uhum. E a gente teve uma equipe de mulheres, muito enxuta também, para que a relação fosse muito próxima, muito íntima. E mantivesse esse olhar, assim, que é de observação e de entendimento daquele universo. A equipe de mulheres, basicamente, feitas, inclusive, com uma câmera tupi que foi Pataxó, né? Uhum. Taquira Pataxó, Vanúzia, e a direção de fotografia de Ju Oliveira e Jabile Fortunato. E a gente teve lá a maior sensibilidade possível para chegar e observar e aprender com elas. Assim. E me conta uma coisa, para você, ao assistir esse filme, né, esse documentário, sobretudo o telespectador que está assistindo a gente aqui agora e vai acompanhar mais tarde, às 8 da noite, na programação da TV, quais são as principais reflexões que a gente pode fazer ao assistir esse doc? Bom, são muitas. A gente precisa entender, assim, o valor das nossas comunidades tradicionais. A gente precisa compreender que elas têm muito a nos ensinar. A gente precisa aprender a cuidar da nossa terra e a entender que a terra é muito mais, né, do que um bem. A terra não é um bem, a terra é algo que nos envolve e que faz parte da nossa própria sobrevivência. Então, é muita coisa que a gente precisa compreender e estar perto, né? Assim, estar atento. Deise, muito obrigado. Vou te pedir um favor aqui na câmera 3, certo? Você vai convidar todo mundo para assistir. Enquanto você fala, a gente vai colocar aqui a programação, porque além de hoje, que é a estreia, em outros horários também a TVE vai exibir. Você pode acompanhar também no site da TVE. Enfim, todas as informações agora com a Deise.
Então, vocês estão todos convidados para assistir As Indígenas da Terra. É um filme documentário sobre mulheres, lideranças indígenas, Tupinambá do sul da Bahia. Célia Tupinambá e Cacica Valdelice Tupinambá são as principais mulheres assim, que a gente acompanha, mas é um filme com uma comunidade, com várias comunidades indígenas, que tem nas mulheres, no matriarcado, o seu principal norte. Valeu, Deise, muito obrigado. Sucesso, tá bom? Obrigada. Tem que respeitar.